Quente. Frio. Misturas insólitas. Enquanto os assentos secam, eu vou passar um washzinho à base de água no painel. A Revel fez um treco que eu achei meio estranho aqui. Aqui tem os manches de posição da turbina. Nessa lateral aqui é tudo bem definido. Nas outras três é tudo muito baixo, muito suave, não pega um wash muito legal, coisa desse tipo, sabe? Eu vou passar então um wash à base de água. Os painéis eu acho tão ok. A única coisa que eu queria fazer era em volta desses dois monitores para definir um pouco mais, delineá-los um pouquinho melhor. Aí eu uso um tico de... Pode ser isso aqui, pode ser água, vai, pinga. Aí, é bem pouquinho mesmo. Pincelzinho do pequeno. Please, thank you. Um pouquinho de cera. Essa é a nossa versão nacional da Future. E só um naquinho de preto. Nossa, até isso aqui secou, rapaz. De tão quente que teve aqui. Vou botar um pouco de, sei lá, qualquer coisa aí. Pode ser um pouquinho disso aqui, ó. Bem que eu vi que eu tava chacoalhando e não solta. Eu deixei um chumbinho aqui dentro pra ele ajudar na mistura. Tô chacoalhando, não solta, fica 2 horas até os braços doer, rapaz. Não foi. Agora que eu entendi o que é. Um pouquinho de wash, me dá as duas laterais. Coloca aqui ao lado desse reforço e nesse sistema de abertura do cano. Ok. Tem até um ponto de ejeção que eu vou deixar ele aqui marcado com o wash para dar a impressão que tem mais alguma coisa ali dentro. Joia. Agora você... Deixa eu fazer as duas telinhas antes para definir melhor as bordas desses... Bem pouco. Monitor. Aí, agora dá para ver a listinha que tem em volta dele. Show. Show de bola. Ficou bem bom. Eu só quero deixar ele na posição mais deitadinho para que o wash se mantenha aqui na onde eu passei. Para lá, aí. Muito obrigado. E aqui nas laterais. Tira um pouquinho. Aí, pronto, ele cai em alguns recessos ali e fica mais definidinho. Bem pouquinho. Joia. Vou fazer aqui nessa caixinha que tem aqui atrás. É só aqui no fundinho precisa um pouquinho. Ali no manche de turbina não precisa. Delinear essa pecinha que eu coloquei aqui atrás. E esse suporte que tem aqui nessa lateral. Beleza, tá ótimo. Esse aqui não precisa de nada. Aquele lá não precisa de mais nada. Na verdade, precisa até tirar um pouquinho do wash dessa tela de cá. Tá ótimo. Pronto. É ruim, hein? Mas funciona bem, tá? Não é igual a... É o mesmo fabricante. Ela não é igual à americana. Ela é igual à inglesa.
e a alemã. Na Alemanha chama Clear, aqui chama Pledge, não, nos Estados Unidos chama Pledge e aqui chama deixa eu ver se eu acho que tô tentando lembrar, meu. Cera Johnsons, SC Johnsons. Esse site é rápido pra caramba também, viu? Deixa eu ver. Glade, Altan, Mr. Músculo, Hyde. Pledge, meu. Pledge é lá fora. O Index é lá fora também. Aqui é Vidrex, pô. Os caras põem as... Nossa senhora, não vai ter em português, esqueci o nome. Anyway, fecha. Uma boa cera, tá? Ela vem nessa cor. Na verdade, ela vem mais fraca que isso aqui. Ela vem quase transparente, puxado como se tivesse uma água suja. Aí você coloca ela num pote como esse e deixa com a tampa aberta. Ele vai secar, vai grudar bem na lateral. Mas vai ficar um pouco mais grosso e ficar com essa aparência bege. Quando você... Bege, tá aqui, ó. Quando você colocar na peça, vai, claro, esbranquiçar a peça e depois ele vai secar completamente transparente, tá? Então, se você não tem a International, até você arranjar, você pode usar essa aqui numa boa. É uma boa cera, tá? Bom, é isso. A gente já volta, vai. Agora que o osso já secou, a gente pode colocar isso na posição. Deixa eu só ver uma coisa, se vai mais algum detalhe aqui dentro, senão eu já fecho essa parte. Não. Abrir os furinhos, se eu quiser a sonda. E fecha. Deixa eu ver os furinhos. Ok. Entendi. Vou pegar só o primeiro e o último. Onde é que estão as marcas mesmo? Meu. Sai. Aí. Aqui e ali. Na verdade são esses enormes trilhos que tem aqui. Coisa horrível. Prefiro colocar por fora, viu? Quietinho, sem... Vou só colocar, fazer o furo da frente que é mais simples. Aí, pronto, só um pininho para marcar mais ou menos onde ele é. E depois eu faço a abertura dele. Aqui atrás, meu, fica para depois. E aí pode fechar isso aqui. Então, colinha. O que eu vou fazer? Eu vou colocar as partes e aí eu tenho que passar um verniz fosco, mas eu não vou passar agora o verniz fosco. Eu vou primeiro tratar essa... Encaixa aí, meu. Aí. Primeiro tratar essa linha de divisão, fazer os rebites, lixar tudo que eu preciso. Vai entrar um monte de poeira aqui dentro. E aí eu consigo lavar melhor com o verniz brilhante, gruda menos poeira nele. Aí depois eu passo um verniz fosco, coloco o canopy, mascaro tudo bonitinho, faço a pintura e vamos que vamos. Então, botei esse painel, um pouquinho de cola. Ok. De trás, eu tirei o pininho aqui de baixo porque é muito chato de pegar. Põe ele ali e encosta ele nesse corta-fogo aqui, ó. Gotinha de cola.
gotinha de cola. Dá uma tocadinha nele só para ele pegar. Gotinha de cola no pé dele também. Ok. Mais uma gotinha de cola aqui por dentro. Pronto. Agora sim. Agora ele começou a derreter legal a tinta. Beleza. Deixa secar aqui para não agredir muito a tinta. Os assentos eu nem vou colocar agora, viu? Porque fica mais fácil de limpar depois. Eu não preciso agredir tanto os assentos, que estão com os cintos em decal, que são bem frágeis. Então, melhor mantê-los fora. Depois a gente desce eles para posição. Então, vou encaixar desse lado aqui primeiro. Usa a guia. Opa, bati o painel aqui, por isso que não está indo. Ok, agora sim. Uma cola só para derreter as partes onde ele encosta. Se tiver algum excesso de filme, alguma coisa que eu não lixei por aqui, uma pelezinha de plástico, alguma coisa, ele derrete e aí ele consegue ir para a posição correta. Deixa eu soltar essas fitas, porque eu não quero essas fitas aqui agora que eu vou fechar, porque se a cola entrar por baixo me destrói toda a superfície da fuselagem. E agora que eu tirei a cola, eu tenho que tomar cuidado com o meu dedo, senão vai ficar minha impressão digital se eu errar aqui. Vamos lá, vou começar aqui por trás. Por dentro eu coloco a gotosa e aperta um pouquinho. Deixa eu colocar a gota para correr nessa borda também. Se tiver algum filme aqui desse lado, ele também se derrete e isso encaixa melhor. Já encaixou melhor. Só de colocar a gotinha ali, ele já encaixou melhor. Aqui nessa parte de cima eu também quero um pouco de cola. Pega aí. Ok. Bom dessas colas é que elas secam bem rapidinho. Veja só, aqui já está manuseável. Vamos fechar aqui e colocar no meio da linha e pronto. Tentar alinhar o máximo possível. Você vê que ela até cuspiu um pouquinho da cola para fora nesse momento e a gente tenta alinhar ela o máximo possível. Essa aqui está um pouquinho mais para cima, a gente empurra ela para baixo, segura um pouquinho e minimiza a linha de junção. Quando ela cospe assim para fora, quando ela derrete bem o plástico, ela faz ela se espreme para fora. Isso aqui, quando o modelo é bem feito, e esse parece que é bem feito o suficiente, não tinha montado ele sem ser cópia, ele deixa um degrauzinho para cima que capaz de dar para lixar isso aqui sem precisar passar massa. Olha só como o corta-fogo traseiro encaixa bem nessa parte, fica bem fechado. Agora na de baixo, né? É o que é a parte traseira de baixo. Deixa a colinha correr. Vocês veem que esse aqui, ao contrário da caixa do trem de pouso, não tem marca de arrancamento da injeção aqui. Ele foi
bem mais suave saiu, né? Sem ele arranhar para fora. E para isso, ele não fica reto aqui embaixo, ele fica um pouco curvo nessa superfície. É o único jeito, são limitações da injeção. No momento não tem jeito. Se fosse uma peça de resina, em que a forma pode se mexer, não é uma forma de aço inox, digamos assim, você consegue deixar plano, deixar mais detalhes, mas está bem feito, apesar das linhas estarem bem suaves aqui embaixo, vocês estão vendo, elas não estão muito definidas e não tem nenhum dos rebites. Se a gente olhar aqui na lateral, olha que linhas bem definidas, os rebites, tudo bem feito. Isso aqui é uma mancha de cola. É cola? É cola que eu não sei como veio parar aqui, porque meus dedos estão limpos. Nós. Ainda bem que aqui na frente tem o intake, vai ficar aqui em cima. De qualquer forma, pegou bem pouquinho, tá mole ainda, a gente dá uma polida depois. Não é nem lixar, é só polir, tá? Porque não tem uma impressão digital aqui. Estranho. Anyway. O interiorzinho tem bastante detalhe, bastante coisa. Agora eu vou lixar essa parte, polir aqui também, deixar isso pronto para encaixar na fuselagem. Eu não lembro se ele precisa de peso no nariz. 10 gramas, ok. Vou pegar uns pedaços de chumbinho. Bom, é isso. Vou deixar isso aqui secar completamente e aí a gente volta. Até já.